tsika kwa Yohane. Namusa kuti ufumu huu wacha. Babulo uyo agwa. Yesigese Babulo kaiwo. Babulo uyo agwa ufumu wacha. Yesi reino kaiwo shtano ultimo. Ndeji mina kuandira ngulena ano kondeka mmawo. Okay, kike farelo hoje esta manhã. De que neste momento estamos aqui no mundo, devemos saber de que estamos nos últimos dias. Aleluia. Diz lá, seu irmão, amigo, esse reino já acabou. Aleluia. Irmãos, se tem este tempo, vamos deixar nossos pecados. Porque o Deus vai nos encontrar enquanto estamos nos pecados. O que estou a falar esta manhã? Deixa dizer o que nós temos feito. Vamos fazer outra vez. Você ficou 6 dias com fome. Está passando numa árvore de frutos. Viu que o dono está ali a ver o fruto dele. E o dono dos frutos disse que qualquer fruta que caiu pode levar. Mas não pode tirar da árvore. No momento que uma fruta caiu, você viu, está com fome. E você está pensando que para ir apanhar aquela fruta. Possivelmente você apanhou uma coisa que não é bom. Você mesmo ficando 6 dias com fome, vai apanhar uma coisa que estranha que você nunca conheceu. Aleluia! Não é possível apanhar. É uma coisa boa, mas está numa situação muito estranha. Este reino está a acabar. Queira que não queira, este reino do mundo está a acabar agora. Devemos ficar muito, muito crente, muito mesmo forte. Se o Deus fala conosco, vamos lá, vamos perceber. Não é porque quem está a falar é o pastor tal, quem está a falar é o senhor tal. Vamos perceber o que Deus está a dizer a nós. Temos esta oportunidade. No momento que estamos a ouvir a palavra de Deus, este momento. No momento que Deus está a falar conosco, vamos mudar as nossas atitudes. Estou a pedir a todos os irmãos, nós vamos lembrar. Aleluia. Esse dia. A graça de Deus seja conosco. Irmãos, quero vos livrar esta alguma coisa. Essa Bábulo grande vai cair agora. Está a falar sobre o reino de Deus, o reino que está no mundo. Agora mesmo, em breve, vai cair esse reino. Será um reino que não vale para nada. E se lermos embaixo, está a dizer que esse reino do mundo, que ninguém pode ter a vida. Mas o reino que está a vir, esse é todo o reino que está aqui, não será nada. Aleluia. No momento que nós estamos, esse tempo, não é o tempo para ver a quem está a fazer. Não é ver outra pessoa que está a fazer. Não é preciso estar preocupado com alguém. Preocupe com a palavra de Deus. Vamos levar a palavra de Deus. Aquele dizer que vamos ser ricos, acabou. Vai dizer, você orar muito, vai ser abençoado. O que isso quer é revelar a Deus. Temos a nossa escolha. Vamos ver, talvez estamos numa sala de aula. Eu sou, por exemplo, professor.
Quero perguntar, quero uma pergunta, alguém pode responder? Se for possível, nós não conhecemos, conhecemos a palavra. Ou talvez uma pessoa ali, eu conheço a resposta. Levantou, mas ele não conhece a resposta. E vamos querer ver uma pessoa também levantou. Quer dizer a resposta. Ele levantou o seu braço. Fazer que contar os seus dedos são, a resposta é 5. Aleluia! É possível não termos a boa resposta. Temos a resposta, temos a escolha hoje, esta manhã. Porque este mundo, este reino vai acabar. Aleluia! É para sairmos onde nós estamos. Este mundo não é nosso, este reino não é nosso. Temos o nosso reino, que é o reino de Deus. Podemos perguntar quem está preparado para o reino de Deus? É possível, talvez, não estamos preparados para o reino de Deus. Mas o dono há de perguntar quem está preparado. Aleluia. O que precisamos termos preparados? Prepara-se em Jesus. Prepara-se em Jesus. Esse reino vai acabar agora. Vamos ter o reino de Deus. Como eu adquiri esse reino de Deus? É preciso ficar em palavras. Palavra de Deus. Crer em Deus. Arriba stage.